neste momento, eu tenho a honra, até por um trabalho desenvolvido junto com o deputado Angelim, de ser relatora do projeto de lei 4685 de 2012, uma relatoria neste momento na Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania. Por que é importante aprovarmos este projeto de lei? Porque ele trata justamente do sistema nacional voltado à economia solidária. Ele cria uma política nacional de desenvolvimento da economia solidária. Ele constitui também um fundo nacional, que é um instrumento fundamental para o fomento de políticas voltadas à economia solidária.